Oi, gente, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje eu vou estar contando como foi meu encontro com o Edson e o Hudson nesse mês de maio. Se você quer conferir, vamos lá! Dupla Edson e Hudson. Esse mês, no dia 10 de maio, eles fizeram a gravação do sexto DVD da dupla. E assim, eu tô muito animada porque eu quero muito ver o resultado. Quero muito saber o que aconteceu, como que foi as gravações, toda aquela coisa de making off. Eu quero saber e tenho muita curiosidade. Mas quero dizer pra vocês que a gente tem que acreditar nos nossos sonhos sempre. Eu acho que não teria como eu não começar esse vídeo não agradecendo ao meu Senhor Jesus pela graça que Ele me deu de ter ido ver eles, né? Nesse mês que eu desisti de ver eles. Mas como assim, Kelly? Sim, gente. Eu tinha optado, né, de não ter ido à gravação do DVD, pois eu iria viajar com meu esposo, iria curtir as férias, enfim. E eu fui, né, viajei e não fui na gravação do DVD. Ficou muito caro, primeiramente, né, porque todo mundo sabe, moro no Guarujá. E de Guarujá pra Goiânia é difícil, né, é complicado. Então, assim, a maneira que eu ia sair daqui, né, tem gasto, gente. Não tem jeito, tem gasto. Então, eu decidi, né, curtir mais as minhas férias. Farei. No outro momento eu vou vê-los, eu vou num show, enfim. Daí, gente, o que que aconteceu? Eu fui pra São Paulo, passei as férias lá com meus cunhados, né? E por incrível que pareça, foi um mês assim que eu só tava com essa agitação da gravação do DVD que eu nem me toquei de olhar a agenda por completa, sabe? Eu acompanhava um post ou outro, e eu sou fã, hein, gente? Mas eu acompanhava um post em outro, enfim. E estava eu, no dia 19, lá no shopping Morumbi com a minha cunhada. Nós estávamos passeando, enfim, olhando loja, naquela coisa toda. Até que Edson e Hudson fizeram uma postagem. Vou até mostrar pra vocês. Pra quem não segue Edson e Hudson, segue lá no Instagram, gente. Eles têm um Instagram super legal, cheio de fotinhas. Maravilhoso, e que eu acho que vale muito a pena você seguir, viu? E tem também o Instagram do Edson, é arroba Edson Sertanejo. E do Edson e Hudson é arroba Edson e Hudson oficial com dois Fs, tá? Aí eu estava lá, né? E vocês sabem, né, gente? Fã que é fã, ativa as notificações, sim! Aliás, ativa as minhas também, tá bom? Pra vocês verem tudo lá no meu Instagram. E o que aconteceu? Eu estava lá, né, no shopping, quando de repente a Edson e Hudson posta essa foto aqui que eu vou mostrar pra vocês, ó. Mais tarde tem arroba CTNSP, vambora? Aí eles colocaram aqui, ó, vou mostrar pra vocês, ó. Eles colocaram aqui que eles iam estar nesse lugar. Eu, lógico, eu, Kellyzinha, linda, querida, fui correndo para o Google Maps. Falei, não, falei pra minha cunhada, né? Falei, Ruth, vamos olhar isso aqui, porque tem que ser perto. Me diz que isso aqui é perto, porque eu vou. Não era muito perto, gente, era uns 40 minutos da casa da minha cunhada. Porém, pra que que existe Uber? Existe Uber. Uber é mara, Uber é vida. E fui logo pro aplicativo do Uber, vi quanto ia sair o valor, né, quanto ia ficar, enfim. Afinal, essas férias foram muito planejadas. E eu falei, eu vou nesse show, lógico que eu vou. E fui, gente, fui. E vou dizer pra vocês, foi uma coisa sensacional. Eu vou mostrar a foto pra vocês, porque foi sensacional.
Foi sensacional, foi um show assim, supimpa, esplêndido. Eu acho que de todos os shows que eu fui, apesar de ter ficado 2 anos sem vê-los, né, praticamente, eu acho que foi um show assim que trouxe muita recordação, trouxe muita coisa nova também pra mim, pro canal também. Porque aqui eu não falo só de Edson e Hudson, né, gente? Lógico, vocês sabem. Falo de faxina, falo de bem-estar, falo de coisas, né, que você pode estar fazendo na sua casa. Enfim. E lá no Instagram, principalmente. E eu vim muito inspirada, gente. Porque Edson e Hudson me inspira, assim, de uma maneira muito grande. Vim muito inspirada de verdade. E eu acho que são momentos como esses que a gente tem que guardar pro resto da vida, na verdade. Momentos que te tragam coisas boas, energias boas. E foi um momento esplêndido. Até que tava tudo indo muito bem mesmo. Até que meu celular começou a descarregar. Porque eu estava tão emocionada que eu estava batendo papo, sabe? Com amiga, conversando com um monte de gente e tal. E sempre mandando mensagem pro meu esposo, como que eu tava, tá? Porque ele não foi comigo. Então, tipo assim, eu tô suando, tá, gente? Eu não tô chorando. Então, aí, o que que acontece? O meu celular tava descarregando. O que que eu fiz? Eu fui, eu estava lá quase perto do camarote, fui é que lá, né, gente, CTN é um centro de tradições nordestinas. Então, lá vende comida nordestina, vende vários tipos de alimento, enfim, bebida. Então, eu fui num box, posso chamar assim. Um box e pedi pro rapaz, falei, moço, pelo amor de Deus, carrega meu celular só um pouquinho só. E fiquei lá, gente. Gente, eu não bebo, né? Todo mundo sabe. Então, tipo assim, eu tomei muita água, gente, porque eu estava tão nervosa que eu ia no banheiro de 5 em 5 minutos. Mas eu acho que não era nem da água, era porque eu estava nervosa de verdade. Então, toda hora eu ia no banheiro, toda hora eu tomava água. Eu acho que, ao certo, assim, dizer, até a hora que eu vi eles, eu tomei uns 2,5 litros de água, ou seja, 5 garrafinhas de água. Porque eu fiquei muito nervosa. Ah, e ainda tomei um suco de laranja ainda. Então, o rapaz carregou, foi um fofo. Aliás, se um dia ele assistir meu vídeo, eu quero dizer que você foi um fofo, um amigo de verdade. Uma pessoa carrega o seu celular, ela tem que ser louvada. Eu fui lá, vi eles, né, na hora do encontro e tal, chegou a hora, 1:30 da manhã eu fui ver eles. E, tipo assim, quando eu olhei pra cara do Hudson, a primeira coisa que eu fiz nessa minha vida, nesses anos todos que eu já chego chorando, eu não consegui chorar, né, na hora que eu cheguei lá, mas eu cheguei, a primeira coisa que eu fiz pra ele foi falar, você tá assistindo os meus vídeos? Foi a primeira coisa que eu fiz, você tá assistindo os meus vídeos? Você viu o meu vídeo? Ai, foi muito legal. Ah, e ele disse que gostou, então tudo bem, né? Espero que ele tenha assistido mesmo. Enfim, gente. Quero dizer pra vocês que foi um show esplêndido. Eu acho que Edson e Hudson está com um repertório ótimo pros novos shows, pros shows que eles estão fazendo. Enfim, não sei, né, se foi um repertório ali pro dia, enfim. Só sei que foram músicas intensas que te trazem muitas lembranças. Eles cantaram um novo sucesso, né, que é o nome do DVD, Eu e Você de Novo. Que é uma música sensacional, que eu convido vocês a procurar aqui no YouTube e escutar, que é uma música boa. E aí o Hudson, ele foi tão fofo, que no final do show ele falou, obrigado pela sua presença. Ai, olhou pra mim e apontou pra mim, ele é um fofo. Ele não existe, essa é a realidade. E eu tô muito feliz, gente, foi uma realização de um sonho pra mim. De verdade, ter ido lá, ter visto eles, ter, sabe, ficado pertinho deles, foi sensacional, foi incrível. Então, é isso que eu queria contar pra vocês, tá bom? Eu espero muito que vocês tenham gostado. É, eu encerro, né, esse especial de Edson e Hudson, especial de maio, que eu fiz justamente por causa do DVD, pra guardar essa lembrança, né, guardar... Esse mês que foi tão especial na vida deles, também foi especial pra mim, pois as conquistas deles é a minha conquista também. Então é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? Não esquece de me seguir em todas as redes sociais, em todas eu sou Kelly, tá bom? Um beijo e tchau!
Deus, oi Deus, oi Deus.